casa limpa muda o clima do ambiente, não muda? Mas na correria do dia a dia, com pet espalhando pelo, criança derrubando biscoito no chão e aquele pozinho que aparece mesmo depois da faxina, você precisa de um aspirador potente, prático e que acompanhe o seu ritmo. E é aí que entra o Power Speed Max da VAP. O VAP Power Speed Max é um aspirador vertical com 1.600 watts de potência, tecnologia Ciclone e função 3 em 1 desenvolvido para facilitar a limpeza de verdade. Ele pode ser usado no modo vertical, portátil ou com bico escova, adaptando diferentes situações da sua casa. O que vem dentro da caixa do Power Speed Max? Ao receber o aspirador, você vai encontrar peças pensadas para facilitar a limpeza de diferentes superfícies. O bico múltiplo é o mais usado, com a escova e bocal de sucção. Você já ficou tentando pegar aquele milho de pipoca do chão, mas o aspirador só empurrava ele para frente ao invés de aspirar? Com o Power Speed Max, você não tem esse problema. Esta elevação do bico direciona sujeiras maiores para o bocal de sucção de modo muito mais fácil. Já o bico canto pode ser usado para aspirar estofados, frestas e cantos de difícil acesso. E usando o adaptador, conecte o bico escova para aspirar estofados e tapetes, esfregando as cerdas para retirar sujeiras mais difíceis, pelos de pet ou cabelos. O adaptador também é compatível com um saco de armazenamento a vácuo e encaixa facilmente na abertura para retirar o ar. Você também sofre com nunca saber onde estão os bicos na hora de usar? Com o porta-acessórios do Power Speed Max, isso não vai mais acontecer. O porta-acessório deixa você armazenar o aspirador com todos os acessórios de forma mais simples e organizada, sem ocupar mais espaço. Além disso, ele possui enrolador de cabos que deixa o cabo elétrico organizado. Um truque muito legal é que na hora de desenrolar o cabo, você pode só girar o suporte de cima e retirar sem precisar ficar desenrolando ele. Seu reservatório de 1,3 litros também é ideal para limpar espaços amplos sem afetar na performance da sucção. Você já foi aspirar embaixo de uma cadeira e ela desligou o aspirador sem querer? Pensando nisso, o Power Speed Max tem duas inovações que evitam isso. Primeiro, o botão liga e desliga agora é recuado, então evita que ele desligue só de esbarrar em algum móvel. O botão também foi invertido, então mesmo que o móvel tenha alguma ponta ou alcance o botão, ele não vai desligar. Montar seu aspirador é simples e rápido. Encaixe o bico que preferir na entrada do reservatório de poeira, empurrando até fixar bem. Só assim você já pode usar o aspirador no modo portátil. Ele fica muito mais confortável para aspirar estofados e locais mais altos. Ou então, conecte a haste extensora até travar e ele está pronto para aspirar o chão. O suporte de cabo também pode ser usado durante a limpeza, evitando que ele fique espalhado ao aspirar perto de tomada. Com 5 metros, você aspira uma área bem ampla sem precisar trocar de tomada. Aspirar embaixo de móveis pode ser um desafio, pois a base do bico tende a subir com a inclinação do aspirador. Mas isso não acontece com o Power Speed Max. Por conta do seu sistema 360, você pode rotacionar o aspirador totalmente e manter o bocal de sucção próximo ao chão, ideal para aspirar embaixo de móveis bem baixos. Para limpar o reservatório é muito fácil. A tecnologia Ciclone do aspirador faz com que a sujeira entre no reservatório girando com a força do vento, e isso compacta toda a sujeira, impedindo que a passagem de ar seja obstruída e facilitando também na hora de limpar. Depois de desligar o aspirador e tirar da tomada, aperte esse botão para liberar o reservatório, retire começando pela parte da frente e depois a parte de trás. Retire o filtro EPA já dentro da lixeira para evitar bagunça e deposite a poeira no lixo. O filtro EPA pode ser lavado com água corrente ou uma escova macia quando necessário e reutilizado. O reservatório também pode ser lavado com água corrente, ou, assim como os bicos e rodas do bico múltiplo, podem ser limpos com uma escova de cerdas macias e um pano úmido. Com o VAP Power Speed Max, você acaba de se tornar uma autoridade em limpeza. Seu design inovador, função 3 em 1 podendo ser usado na forma vertical, portátil e com bico escova, além de 1.600 watts de potência, ele limpa chão, estofados e outras superfícies com facilidade. VAP deixa tudo mais fácil.